ainda não esqueci, não. Eu pensei assim, eu digo, olha, eu posso morrer, meu filho pode morrer, ninguém sabe o que foi que aconteceu, eu vou falar para outro filho. Ele perguntou se eu queria ir embora, mas ele levou. Mas foi assim, não houve namoro, não houve lambido de língua, nem nada, não. Foi embora. Tá. Pá, pá, pá. Isso é tiro, isso é bala. A gente era do grupo de Lampião. Eu já tinha matado um, fez dois, Matheus fez três. Até que, parando minha recordação, eu ainda matei 21. Mataram Lampião. Mataram Lampião e tiraram as cabeças. E as cabeças vêm aqui pra Santana. Eu sei o que eu fiz no cangaço, eu não podia publicar isso para ninguém.